comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all are part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, the world. Bom dia, senhor Marcos. Eu soube no jornal que vocês precisam de mais gente nos testes musicais. Aqui estou eu. Prazer, meu, chama de Carla. Prazer, Carla. No seu currículo diz que você se chama Rebeca e Carla ou não? Ui, e uma história longa, e eu sei que o senhor vão ter tempo, mas meu primeiro nome oficial é Carla, meu sobrenome é Rebeca. Mais uma pergunta, Carla, você mais gente que possa também me recomendar, porque ainda tem um monte de cargo disponível, não tem mais gente. Desculpe, senhor, eu entendi que aqui nesse lugar tivesse mais gente. Então, tinha e um monte. O problema é que houve umas coisas que fizeram que os funcionários fossem embora. Nossa, mas na época eu perdi muita gente, e porque no dia 26 vai ser o concurso de melhor música. Cada estúdio está montando uma equipe. Aí eu sinto muito, mas não tenho não, senhor, mais. Sobre o que senhor achou do meu currículo? Impecável. Amanhã mesmo a senhora vai ser chamada. A senhora vai receber de salário uns 3.000. A senhora vai ser a diretora de equipe. Um dos meus funcionários vai ajudar. Enquanto isso, eu vou ligando para mais equipes. Oi, boa tarde, senhora, por acaso conheço você? Acho que você me conhece da entrevista passada de um programa que eu tava. Sim, eu sou muito seu fã, cara. Se lembra lá em uns 2000 vocês ganhou o prêmio lá no show para a melhor equipe, eu tava lá.
Vem cá pra cama, tava tão bom. Querido, eu sei que gostou e essas coisas. Você também às vezes me cansa, sabe? O que quer dizer que eu tô te cansando? Me diga a verdade. Sim, senhora. Lindíssima, o seu marido vai amar. Já está tudo pronto, agora só falta darem um sinal. Esse plano, normalmente não usamos, mas esperamos alguma resposta. Sim, era só isso. Amanhã, voltamos com mais informações que conseguimos. Até mais, obrigado, e tenha uma boa tarde. Irmã, eles já foram embora. Já sim, mas o que você queria falar comigo? Seguinte, eu consegui junta umas armas pra se defendermos. O que eu consegui bem pouco nesses anos, mas foi o que consegui. Escuta, esse plano mais não pode falhar de jeito nenhum. Faz tempo, já estou pensando nisso. Escuta só, meu plano é, por favor, mana, seja rápida no que vai fazer. É o seguinte, escuta só. Eu conseguir, meu, é a Melissa, vamos trabalhar, acho que se acrobacia, enfim, disso aí, porque vai ter um show de apresentação no dia que temos que estar lá, para o público conhecer mais o nosso trabalho. Pois é, eles disseram que pagavam bem. Miranda, me passa o seu local pra a gente te busca. Eu também não aprendi anda direito aqui, então temos que ficar juntas. Então tá legal, a gente se encontra lá. Agir, avanço dormir porque já está ficando muito frio aqui fora. Senhora, senhora Grécia está esperando o senhor no café e que tá com preguiça de vir te avisar e por eu vim aqui. Fala pra ela que vou daqui a pouco, ok? Valeu por avisa.